Meus amigos do YouTube, hoje são 21 de junho de 2020 e ali está o November 4, 7, 6, Mike Charlie vindo de Miami. Meu pai Antônio Machado de Brito, usando máscara para não pegar a doença que assolou o mundo no ano de 2020. E esse é o local onde eu faço as minhas filmagens.